Aparentemente inofensiva. Definitivamente irresistível. I think she's trying to reproduce. Em novembro, no canal Hollywood. Hunt her down. Ela vai andar à caça. She'll kill anyone that gets in her way. E vai encontrar um parceiro à medida. Now the fun begins. Started. What started? Life. May God have pity on our souls. Dupla Espécie Mortal. Sábados, dias 21 e 28 de novembro, às 22h25. Canal Hollywood. O cinema em casa.